Olá pessoal, tudo bem? A maquiagem de hoje é um olho super glitterinado. Eu espero muito que vocês gostem. Eu vou começar o esfumado com a sombra Soft Brown da MAC e essa sombra vai ser a minha sombra de transição. O pincel que eu estou usando é o 140 da Dye Makeup, que é um pincel bem grande, um pincel bem fofo e ele deixa a sombra bem espalhadona. Agora eu venho com um pincel menor, esse é o 136 da Dye e com uma sombra marrom com fundo mais quente, o fundo laranja da paleta da Atelier Paris T5. Vou esfumando com movimentos circulares e vou concentrando essa cor bem no côncavo. Percebam que eu estou fazendo um formato mais arredondado, então eu não posso ultrapassar ali o finalzinho do olho, né? O finalzinho dos cílios. Agora eu venho com um pincel achatadinho, esse é o 125 da Dye e a cor mais escura da paleta. Vou esfumando um pouco abaixo das outras cores, sempre nesse movimento de vai e vem, movimentos circulares, e vou meio que fechando a pálpebra ali. Agora eu troquei de pincel, voltei com o pincel e a cor anterior, e agora com o pincel grandão para dar aquela esfumadona geral e tirar qualquer marcação que tenha ficado. Ó, percebam que eu não levo muito esse esfumado para fora ali do olho, sempre respeitando o limite ali da sobrancelha. Volto com a cor mais escura e reforço o esfumado. Agora eu vou usar o pincel da Ico para delinear, que é um pincel bem fininho, e o delineador da Inglot e vou aplicar na linha d'água e também um pouquinho por fora. Agora com o pincel 907 da Macrylan, ele tá limpo, não tem nenhuma sombra, eu venho esfumando esse traço que eu fiz com o delineador. Agora eu troco o pincel, esse também é o 907, com aquele tom mais escuro da paleta, aquele marrom escuro, eu venho esfumando a bordinha do delineador. E também já vou conectando com a parte de cima dos olhos. Agora venho com aquela sombra marrom com fundo mais laranja e faço a mesma coisa. Esfumo, conecto com a parte de cima. E agora para finalizar, eu venho com o pincel lápis, a sombra Soft Brown e dou aquele acabamento, né? E veja que o olho fica bem arredondadinho, fica bem bonito. Vou usar o pincel 09 da Macrylan e a sombra Blackout da Urban Decay para selar o delineador e dar o acabamento. Vou usar para iluminar rente as sobrancelhas o pigmento Vanilla da MAC. Vou usar a cola da Benai. Vou aplicar na pálpebra móvel e também um pouquinho acima do côncavo. Depois eu venho com os dedos dando leves batidinhas para retirar qualquer acúmulo de cola que tenha ficado. O glitter que eu vou usar é o 218 da Bitarra, com um pincel bem fofinho desses para esfumar mesmo. Protejo o rosto dela com uma toalhinha para evitar que caia algum glitter, porque a pele já está pronta. Pessoal, hoje, devido a muitos pedidos, eu mostrei para vocês, né, todos os pincéis, as marcas, marcas dos produtos, numeração, tudo mais. Mas assim, eu quero passar para vocês a técnica. Vocês reproduzem com o que vocês têm em mãos. Eu tenho que trabalhar aqui com o que eu tenho, né? E muitas vezes não é o mesmo produto que vocês têm, mas a gente pode substituir tranquilamente. Eu quero que vocês tenham a ideia do produto que eu usei e vocês reproduzem com o que vocês têm aí, tá bom? Agora eu apliquei o Reflex Gold da MAC no cantinho interno dos olhos e vou usar esses cílios de Mink, que tá super em alta agora, né? Com a colinha Duo. Se fosse uma cliente normal, eu usaria um outro cílio, né? Um cílio mais leve, que ela ficasse mais confortável. Mas como é foto e vídeo, eu resolvi colocar esse cílio aí porque ele é bafônico, gente. Esse cílio é poder. A maquiagem fica. Pode ser a maquiagem mais simples. Você coloca um cílio desse daí, pá! Sabe? Se transforma. Fica coisa mais linda mesmo. Agora eu venho com a máscara para unir os cílios naturais aos postiços. Essa que eu estou usando é Colossal da Maybelline. Agora eu aplico um pouquinho de cola ali nos cílios inferiores. Nos cílios não, né? Na pálpebra inferior. Eu aplico um pouquinho de cola e venho com o glitter, o Antique Gold da MAC,
só para fazer um charme ali, mas cuidado para essa cola não ir para dentro dos olhos que vai arder. O batom que eu escolhi foi o Floresta Encantada do PPF e o pincel que eu estou usando é o 64 da Ico. Ah, eu quero saber se vocês já estão me seguindo lá no Instagram. Meu Instagram é Make by Cleia. Eu espero todos vocês lá. Eu posto fotos das minhas clientes, das minhas modelos, das minhas alunas, né? O trabalho das minhas alunas, que para quem não sabe, eu ministro o curso de automaquiagem, profissional iniciante e aperfeiçoamento. Então, espero vocês por lá. E aproveitando, não deixe de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e comente também, né? Para eu saber o que vocês estão achando dos vídeos. E eu respondo todos na medida do possível, tá bom? Delineador líquido da Eudora para fazer o acabamento. Tomem muito cuidado porque esse delineador aí ele costuma espirrar, sabe? E acaba fazendo maior bagunça. Então tem que vir com ele com bastante cuidado para não fazer uma lambança aí. Tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.